abre aspas, "Minha guerra com Bolsonaro será sem sentimentos até o fim. Meu nojo, desprezo e ódio por ele são grandes, que vale até o Lula solto para criar um radicalismo no Brasil. Jair é confusão, e se é confusão, ele quer Brasil, ele quer bandeirinha do Brasil, terá essa confusão. Eu não vou medir esforços para tirá-lo de lá." Você confirma essas afirmações? Confirmo e não vou medir esforços para tirá-lo da presidência. Bom, então nós estamos vendo aqui, e aqui também o povo brasileiro que nos assiste, aqui está escancarado que não temos condições de isenção e imparcialidade por parte do depoente, sou o deputado Alexandre Frota, porque ele realmente nutre, apesar dele dizer que não tem sentimentos, está falando aqui, nojo, desprezo e ódio. Ou seja, uma pessoa que destila essas palavras em rede social, logo, e afirma aqui que quer tirá-lo, vai fazer de tudo para criar uma narrativa com esse fim, para dar todo esse subsídio que nós sabemos ser inverídico para a oposição aqui se esbaldar e criar essa narrativa contra o nosso presidente.